Salve minha tropa, canal do Burrilho novamente, mais uma vez, de novo, aqui com vocês, ele, o danado, rapaz. Já pula aqui, eu já não espero muito não, já jogo logo. Vamos ver aí o milagre do Natal, a gente fazer um boiar agora. Vou liberar o áudio aqui já para os meus amiguinhos. Será que vai até lá? Vai, um salve aí para Eduardo. E aí, Nicole? Nicole Kidman. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Amutuíte tá jogando uma partida ali, mas demorou, eu já entrei logo. Salve Mutu, salve o Rasta. E aí, João Fofoca. Oi. Alpe. Fala de Alpe. Tem. Oi. A agilidade do garoto. Ah, cair assim morre. I don't gotta beat it in a vídeo que não raiz. Pô, tô fazendo curso de inglês aí, tô querendo ir pra Europa. Receba o drone do futuro, rapaz. Meu drone, ele avisa se você está com vontade de ir ao banheiro fazer o número 2. Eu tenho que aprender a coisa aqui para não ficar falando. Não pode falar palavrão porque crianças vão assistir, meu irmão. Às vezes sai aí, viu? Então. Eita, eu morri. Quase, né? Bestalhado. Olha uma criatura. Eita, se fodeu. Não, foi pra casa. Entrou na casa ele. E eu tô sem arma de rush. Olha, se ferrou agora ele. Ou não. Ou ele se ferra ou não. Socorro! Genial!
Temos que ser pacientes. Ah, dei mole, velho. Não vi que ele pulou atrás de mim. Que pena, velho. Que pena, que peninha. Oh, Jesus. Olha lá ele matar esse safado, velho. Boa. Ó, já reviveram o pai, meu irmão. Que negócio é selvagem. SOS, SOS. Vou lá, vou clicar aí o SOS. O pai voltou, viu? Renasceu da cinza, rapaz. Tô indo lá ajudar o brother. Tinha outro lá, só que acabou as balas. Porra, com essa arminha eu quase que eu pensei que eu não ia pegar ele, porque só pra perto, né? Mas já tem um lá minha kill. Segura a bronca, mano. Porra, tem alguém falando comigo no WhatsApp, velho. É foda, mano. É só isso.
Valeu, não tinha gelo, velho. E é isso aí, fiquei caladinho, caladão.